E aí, meus amigos do YouTube, tudo tranquilo, sossegado, na paz de Deus. Estamos aqui numa pescaria. Estamos aqui, já entrou um peixinho aqui, vou mostrar para vocês. Chega aqui, ó, pra vocês verem. Tamanhozão do piau aí, ó, três pintas. Lindo para nós fazer no almoço aí. Tá eu, minha esposa, minhas crianças, vamos estar fazendo almoço aí, vamos almoçar. Piauzão lindo, ó. Saiu uns brutos aqui, minha esposa perdeu três hoje na varinha de mão aqui, ó. Eu tô pescando curimba e ela tá aqui, ó, nos piauzinhos, ó. Aí entrou esse aqui no mulinete, ó. Ela perdeu três mais ou menos desse tamanho aqui, ó, na varinha de mão. Não deu pra gente filmar, mas tá aqui, nós vamos fazer o almoço dele. Vamos tá fritando. E se inscreva no meu canal aí, ative o sininho da notificação, dá uma força pra nós, dá um like lá pra ajudar o canal. E se voltar mais, se tiver mais pega de peixe aí, nós voltamos aí, tá? Amigos do YouTube, estamos voltando aí, ó. Tá aqui a o piauzinho já imposto, tudo bem cortadinho, a gordura já bem quente aqui, ó. Vai acompanhar aqui também a minha nenê tá aqui pedindo o celular para mãe dela. Tá aqui também uma saladinha de tomate pra gente comer. Tá almoçando, um arrozinho já feito aqui da hora, ó, tá levantando até uma fumacinha aí, ó. Coisa bacana, tá? E assim, ó, aqui é a minha cozinha, ó, arrumadinha, ajeitadinha, dá uma olhada na paisagem aí, ó. Coisa mais linda do mundo. Aí aqui, meus amigos, ó, já vou colocar um peixinho aqui na gordura quente, ó. Muito bacana, ó. Escuta o barulhinho aí, ó. Ó. Coisa chique. Pega o passo agora. Tá pulando? Uhum. Aí, meus amigos, a curimbona aí, ó. Aqui no Rio Vacaria. Dá pra mim, filho, aqui o passaguá. Top demais. Só que briga no chuveirinho, ó. Chique, chique, chique. Já tá no saco. Aí que curimbona, no chuveirinho, ó. Coisa maravilhosa. Vou tá tirando aqui pra vocês ver. Tá? Tá aqui, ó. Coisa linda de curimba. Tava ali preparando o almoço, fritando o peixinho pra vocês verem. Segura aqui, filha, fazendo um favor. E entrou essa linda curimba aqui, ó. Chuveirinho já desembolou tudo aqui, já soltou também. Olha que curimba mais linda. Tamanho curimba de medida. Coisa linda no chuveirinho. Aí, ó. Mostrando pra vocês. Não deu tempo de mostrar a fisgada, mas muito linda. Ir embora. Vamos estar almoçando um piauzinho aí e se entrar mais nós voltamos aí, meus amigos. Beleza? Aí, meus amigos, saiu essa curimba aqui que vocês viram no chuveirinho aquela hora. Esse piau que não deu tempo, pegou na varinha de mão, mas é muito grande esse piau. Deu um trabalho para tirar. Entrou mais esses dois aqui, ó. E aquele do frito, tá? Vamos estar levando a curimba para fazer um sashimi aqui e o piauzinho para nós fazer um frito, beleza? Meus amigos do YouTube, estamos aí já almoço pronto, ó. Coisa bacana, peixinho frito, um tomatinho com arroz aqui, ó, coisa divina mesmo, viu?
E vamos estar almoçando aí, beleza? Comidinha boa, peixinho pego da hora. E fiquem todos com Deus. Deus abençoe a semana de cada um. Que seja muito abençoada. E não se esqueça, gente, de se inscrever no meu canal. Dá uma força aí pra nós estar gravando mais vídeos, beleza? Fiquem todos com Deus e tchau.